Não, teu foi diga só assim. É pá, a gente tem que ser amigos. Acho que imenso. Que isso aqui nessa. E agora quero me passar com o seguinte. Mas eu vou ficar em dentro do cílio de um trabalho. É uma distância muito grande. Não tem problema. Posta. Thank you.
Ah,
Chama aí! Homem, ali tem um homem que está a responder. Chama aí! Ele está a responder assim. Chama, André! É aí! Está fora! Mete a mão a caçar litinho! Vem, venha, vem! Thank you.
Não, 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 não